Dinâmico. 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 Sem medo da verdade. Olivando Alves. Oh. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, agora são exatamente 19 horas, mais 40 minutos, na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. A partir de agora você vai acompanhar as notícias aqui da cidade de Sobral e também da região norte para todo o Brasil através das nossas plataformas digitais. Você vai acompanhar o nosso programa através do nosso canal no YouTube, através da nossa página no Facebook e você também acompanha as informações através do nosso Instagram. Nós temos ainda o site Sobral da Mídia e a partir de agora você vai acompanhar tudo o que aconteceu nas últimas 24 horas aqui na nossa Região Norte do Estado do Ceará. Nosso telefone de contato é o 981-261011. Esse é o telefone de contato aqui do Sobral na mídia para você fazer a sua reclamação, a sua denúncia, a sua reivindicação aqui no nosso programa. São 19 horas mais 41 minutos na cidade de Sobral, região Norte do Estado do Ceará. Nós estamos na cidade de Sobral, a 230 quilômetros da capital cearense. Para você que está acompanhando o nosso trabalho em outro estado da federação, vamos trazer, portanto, as notícias. O que aconteceu nas últimas 24 horas aqui na cidade de Sobral, você vai acompanhar aqui na nossa plataforma digital. E atenção, porque eu vou trazer, portanto, aqui a informação. É muita reclamação, muita reclamação a respeito, reclamação a respeito exatamente de transporte escolar. A reclamação vem da localidade de Nambi. Nambi é uma localidade ali da região de Canudos, aqui no município de Sobral. Segundo informações, chegada ao nosso conhecimento através das mães de alunos, não está tendo um transporte adequado para fazer a condução dos alunos para a sede do município de Sobral. Transporte precário em uma situação complicada, superlotado, super, superlotado, ok? A qualquer momento pode causar um acidente e provocar uma tragédia. Eu conversei hoje com uma senhora lá da comunidade de Nambi. Eu vou reprisar a matéria que nós fizemos hoje pela manhã com esta senhora. E depois tem outra reclamação que vem lá do distrito de Aprazível. Ok? Segura aí. Daqui a pouco a gente traz essa informação do Aprazível. Mas vamos colocar a senhora que faz a denúncia e cobra. Veementemente da Prefeitura Municipal da cidade de Sobral, principalmente da Secretaria de Educação, uma providência urgente, uma providência urgente para que, na verdade, não venha acontecer uma tragédia com os alunos dessa comunidade. Vamos colocar a senhora para falar aqui no programa Sobral na mídia, o espaço do povo, aqui na nossa programação. Coloca a produção no ar para todo o Brasil assistir. Olá, você que está acompanhando a nossa reportagem policial do Sobral na Mídia, nós estamos aqui na nossa sede aqui do Sobral na Mídia, que fica ao lado da Delegacia de Polícia Civil aqui da cidade de Sobral. Como sempre, a gente passa portanto a informação para você que nós estamos com o nosso canal aberto para qualquer tipo de reclamação, reivindicação é, através aí da população. Sempre o Sobral na mídia tem esse espaço aberto aqui na cidade de Sobral para a população. Quando o assunto é em defesa da coletividade, da população, do povo, o Sobral na mídia abre esse espaço. O espaço aqui ó, do Sobral na mídia é da população. Aqui a população tem vez, a população tem voz, a população pode ficar à vontade para reclamar, ok? Os seus direitos constitucionais. É exatamente isso, né? Nós estamos aqui hoje com mais uma reclamação. E essa reclamação vem de uma localidade aqui do município de Sobral. Uma senhora é, vai falar com a gente. Alô, bom dia Alô, bom dia Bom dia Como é o seu nome? Lurdinha, Maria de Lourdes Dona Maria de Lourdes, a senhora fala de onde? Da fazenda Nambi Essa fazenda Nambi, qual é a localização? Onde é que ela fica? Qual é o distrito da fazenda Nambi? Próximo aos Canudos, ali de frente ao Porto Gatão. Ah, fica aí próximo aos Canutos, não é isso? Canudos, é. Canudos, é isso? É, isso sim. E o que é que está acontecendo aí, Lurdinha? O que é que está acontecendo? Fique à vontade. Você está no ar, falando ao vivo, no Sobral, na mídia, fique à vontade, pode falar. É porque, assim, ano passado não teve ônibus para o meu interior. E esse ano... Nós fomos atrás para saber como é que eles iam fazer para ir buscar gente no Nambi, os alunos do Nambi. Fomos na secretaria e lá a Tatiana falou que não poderia fazer nada, porque lá precisamos de um micro-ônibus para ir buscar. Ela disse que não podia fazer nada porque o ônibus ia super lotado. Só que entre Canudo e Nambi são poucos os alunos. São poucos. Eles precisam botar um micro-ônibus para lá. Os alunos, quando... os, alunos, os alunos da localidade de Nambi estudam na localidade de Canudos, é isso? Não, Canudos e Nambi estudam em Sobral. Ah, em entendi Aí eles agora. Têm a gente lá, só que eles não querem buscar no Nambi, só vão buscar no Canudos. Lá é 3 quilômetros do Canudos para o Nambi. E eu venho, eu venho de bicicleta com meus dois filhos pequenos certo então Aí... tá, tá faltando transporte tá faltando transporte para fazer a condução dos alunos para a cidade de Sobral exatamente e eles não querem botar por Nambi, porque diz que é superlotado mas a lotação começa quando chega bem de Sobral o ônibus vai superlotado tem até vídeo gravado da superlotação então na sua avaliação tem que ter mais um outro transporte para poder fazer o... a condução desses alunos Exatamente, precisa ir um ônibus só para buscar o pessoal do Nambi e Canudos. Certo. Esse problema já vem acontecendo em outras o... em outra, em outros anos? Já, desde o ano passado, essa peleja para a gente botar um ônibus para buscar os alunos do Nambi. Na sua avaliação, são quantos alunos do Nambi que vem do Nambi para canudos, de canudos para Sobral? Dentro de Nambi, eu sou a do Nambi, são oito alunos, a maioria criança. São três mães que vêm acompanhando. Qual é o colégio que essas crianças estudam aqui na cidade de Sobral? Geressate, Jacira, Terezinha, tudo vem criança estudando esses colégios. Tudo vem criança, tudo pequeno. E Canudos tem muita criança pequena também para vir estudar. Então tá faltando ônibus. Tá, eles têm que botar um micro-ônibus para vir buscar a gente lá no Nambi. Eles não querem mudar o ônibus. E que tipo, que tipo de ônibus, que tipo de ônibus é que, que faz a condução é dos alunos? que Ele faz. Só que lá para o Nambi só entra se for um micro-ônibus. Ah, então só entra se for um micro-ônibus. O mais adequado seria um micro-ônibus, não é? Ah, nós já foi lá pedir, já fizemos a peleja lá, mas ele disse que não pode mudar. Isso aí eu acho que não pode, eles não querem, isso sim. Escuta, é, esse pedido, vocês aí da localidade de Nambi fizeram a Secretaria de, de Transporte do município de Sobral? Exatamente. Nós fizemos lá e a, a mulher lá, a Tatiana, disse que não podia mudar. A Tatiana é da Secretaria de Transporte do município de Sobral? É. É. Ela falou o quê? Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. A apresentação: Olivando Alves. Bom, são exatamente 19 horas, mais 49 minutos, na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. Você ouviu, portanto, a reclamação aí da moradora da comunidade de Nambi reclamando a respeito da situação do transporte escolar que pega os alunos da citada comunidade passa pelos canudos e vem deixar aqui na cidade de Sobral. O apelo que ela está fazendo diretamente para o prefeito aqui da cidade de Sobral, para a secretaria de educação aqui do município, né? A gente sabe perfeitamente que Sobral ganhou aí é, um título de educação melhor do Brasil né da educação melhor do Brasil e isso não pode em hipótese alguma acontecer aqui na nossa região, aqui na nossa cidade. Fica, portanto o apelo feito e esperamos que a Secretaria de Educação possa rever essa situação. Agora uma outra situação, uma outra situação semelhante a essa situação da comunidade de Nambi está acontecendo na região ali de Aprazível, Pau d'Arco. A informação que temos, gente, é que o transporte é escolar que leva os alunos de Pau d'Arco, Vertentes, Aprazível, para estudar lá em Rafael Arruda a situação. É mais precária ainda. A informação que temos, inclusive, os pais de alunos estão denunciando, é que o ônibus está em estado, é, em precário estado de transitar, segundo informações dos pais, a superlotação, a superlotação, ok? E. A qualquer momento pode acontecer uma tragédia, pode acontecer uma tragédia. A gente tem observado aqui o seguinte: o transporte alternativo aqui da cidade de Sobral é limitado por conta, é coletivo, não é? Transporte coletivo está limitado por conta do distanciamento do distanciamento social, né? Por conta aí da Covid, né? Tem uma determinação que a prefeitura municipal aqui da cidade de Sobral, resolveu adotar o transporte ser limitado. Mas tem um vídeo aí, coloca aí no nosso telão, produção. Olha só esse eu vídeo, vídeo que chega do aqui povo, dos alunos lá do distrito das de, de vertentes Pau Darco, esses alunos, olha só a superlotação, gente. Olha só a situação, que situação complicada. Atenção, Secretaria de Educação do município de Sobral. Eu tenho um áudio aqui. Uma senhora mandou o um áudio, vou colocar o áudio dela. Bom dia, eu quero fazer uma reclamação a respeito do transporte escolar, que leva os alunos de pau darco, pau darquim abrasível, para a escola em Rafael Arruda, a escola Augusto Neres, a escola de tempo integral. É, o ônibus que tem capacidade de levar 45 alunos, está levando o dobro. O olho super lotada os, os adolescentes tudo em pé, arriscando a vida. Eu queria saber, eu quero saber o seguinte, cadê o prefeito, cadê o secretário de transporte? Porque a gente já fez, já ligou para as rádios, já botou nas redes sociais, é, já foi na escola, já fez vários tipos de reclamação e ninguém faz nada. Eu quero saber o que é que eles estão esperando. Será que a vida desses adolescentes não importa? Será que eles estão esperando acontecer o pior? Porque o pneu já estourou uma vez, graças a Deus que Deus é maravilhoso, que o ônibus ia vazio. Se tivesse cheio. E aí, o que era que tinha acontecido? Porque já está na segunda semana de aula e ninguém faz nada. Ninguém faz nada. Cadê o prefeito Ivo? Cadê o secretário de transporte? Nós estamos esperando a decisão, nós queremos resposta, nós pagamos imposto e paga caro. Bom, está aí, portanto, uma mãe fazendo, portanto, essa reclamação, chamando a atenção do prefeito da cidade de Sobral, chamando a atenção. E o assunto aí não é para a Secretaria de Transporte, não. É para a Secretaria de Educação do município de Sobral. O ônibus está é, em um estado que não tem condições de transportar os alunos. Inclusive, eu recebi uma imagem, certo? É, do pneu careca. Do, isso não combina com Sobral, não. Isso não combina com Sobral não, porque Sobral tem uma arrecadação de um milhão e meio por dia, ok? Tem muito investimento aí para a educação, chega muita coisa aqui para a educação do município de Sobral. Então quero cobrar aqui. Sobral na mídia abre esse espaço aqui para a população do distrito de Aprazível. E a gente chama a atenção do prefeito para não deixar acontecer uma tragédia, gente. Para não deixar acontecer uma tragédia. E nós vamos acompanhar esse caso, pode ter certeza. Nós vamos acompanhar, portanto, esse caso e trazer aqui para o programa Sobral na Mídia e mostrar a situação dos alunos de Aprazível que vão estudar lá no distrito de Rafael Arruda, conforme a senhora disse aqui. Fica, portanto, esse apelo para a Secretaria de Educação do município de Sobral. Coloca novamente aí, produção, ok? Olha só, gente, a situação, a superlotação. É um verdadeiro perigo. Um ônibus é, que tem a capacidade para 45 pessoas, segundo informações, chega a levar 102 pessoas. 102, olha só isso daí. Isso é palhaçada, cara. Isso é palhaçada. A gente chama a atenção mais uma vez para. Cadê a fiscalização de trânsito, né? Na BR-222? Do Aprazível até o Rafael Arruda, pelo que eu, tomei, pelo que eu, que eu sei, tem. BR-222, a fiscalização é da Polícia Rodoviária Federal. Aí entra tudo, né? Tem que ter uma fiscalização por parte da Polícia Rodoviária Federal, porque está numa estrada federal, numa rodovia federal. E quando sai da BR, para ir para Rafael Arruda, tem a rodovia estadual. E essa rodovia tem que ser. É, é, esse ônibus tem que ser abordado aí por parte da Polícia Rodoviária Estadual. Inclusive, bem na entrada do Rafael Arruda, tem um posto da Polícia Rodoviária Estadual. E por que não faz essa abordagem? Se está totalmente errado, a capacidade do ônibus é 45 pessoas. E o ônibus chega. A levar 102 pessoas, 102 alunos. É lamentável, gente. Estão esperando o quê? Acontecer uma tragédia? Fica, portanto, aqui o nosso pedido para a Secretaria de Educação do município de Sobral para resolver essa situação. São 19 horas e 57 minutos. Você está acompanhando o programa Sobral na mídia, um canal aberto para a população de Sobral e da Zona Norte do Estado do Ceará. Você está assistindo Sobral na mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação: Olivando Alves. Bom, são exatamente 19 horas 58 minutos da cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Você pode ligar para o nosso programa através do nosso telefone 981-261011. Esse é o nosso telefone para você fazer a sua reclamação, a sua denúncia. Mande o seu áudio aqui para o nosso programa. Ajude a gente a fazer o programa Sobral na mídia. Esse espaço é da população, tanto de Sobral como também da Zona Norte do estado do Ceará. Tem informação policial na tela, e atenção, porque a polícia militar apreendeu arma de fogo no plantão das últimas 24 horas. Como você pode observar na imagem, a apreensão de duas armas de fogo e droga no bairro do Expedito, aqui na cidade de Sobral. Aí você pode observar uma pistola, um revólver calibre 38 e uma certa quantidade de maconha. A apreensão foi feita pelo policiamento é, do raio aqui na cidade é, de Sobral. É, com munições intactas, como você pode observar na imagem aqui de Sobral na mídia, é, é uma pistola que está carregada. Aí você pode observar as munições, o próprio revólver, ok? E também a substância é entorpecente. Esse trabalho foi feito pelo policiamento do raio. As armas foram conduzidas para a delegacia de polícia civil aqui da cidade de Sobral para os procedimentos legais. Mas duas realmente é muita arma de fogo circulando aqui na cidade tanto arma de fogo como também munição é preciso uma investigação da polícia civil aí já cabe a polícia civil investigar a procedência das armas e também das munições os procedimentos foram levados lavrados aliás na delegacia de polícia civil aqui da cidade de de Sobral. A gente parabeniza, portanto, o policiamento do raio por ter tirado de circulação essas armas de fogo. Eu sempre é, falo do seguinte: arma de fogo tirada de circulação, com certeza, é crime a menos na cidade de Sobral. São 20 horas, atualmente, na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na mídia, mande sua sugestão aqui para o nosso programa. Mande a sua reclamação, mande a sua denúncia aqui para o programa Sobral da Mídia, um canal aberto para você participar. 20 horas, 1 minuto, na cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Você está assistindo Sobral na mídia, o compromisso com a verdade. A apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 20 horas, 3 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na mídia, um canal aberto para a sua informação. Meus amigos, o caso da cidade de Camucim, que está repercutindo nacionalmente, foi matéria do Fantástico. Um policial militar lotado no batalhão do raio da cidade de Granja discutiu é, com um rapaz de 19 anos de idade. Esse fato aconteceu no domingo passado, na madrugada de domingo. Essa discussão aconteceu em uma boate e dessa discussão eles foram às vias de fato. O policial militar alega que foi agredido fisicamente, com soco é, no olho. Você pode observar a imagem do policial, ok? Resumindo: o jovem foi conduzido para a delegacia de Camusim. O policial também. Para re ser resolvido a situação. Só que o policial. Acabou matando com 10 tiros de pistola. Ele descarregou a pistola nesse jovem identificado como Mateus. Ele matou esse jovem, que já constava passagens pela polícia, com aproximadamente 10 tiros de pistola dentro da delegacia regional da cidade de Camucim. Por que está repercutindo? Por que o caso está repercutindo, porque o assassinato aconteceu no interior da delegacia da cidade de Camusim, na região norte do estado do Ceará. Familiares, bota em tela cheia produção, a imagem do policial para você que está acompanhando aí o programa sobral na mídia. A informação é de que o policial, a família do policial divulgou Imagens aí do policial, como você pode observar, ele está inclusive é, lesionado à altura do olho. A família divulgou a seguinte informação: familiares do policial militar acusado do homicídio teriam dito que foram ameaçados na delegacia de polícia civil pela vítima. Que teria provocado a ira do policial militar, dizendo e repetindo: sei onde você e seus familiares moram e vou me vingar. A família do policial informou ainda que as testemunhas serão apresentadas no processo judicial para confirmar o fato. Ok? Inclusive, familiares enviaram a imagem mostrando as lesões adquiridas durante as vias de fato com o jovem, momento antes do ocorrido na delegacia da cidade de Camusim. Ainda no depoimento, o acusado disse estar arrependido de sua conduta, pois não era eu quem cometeu o crime de homicídio. Agi sob violenta emoção. Portanto, tá aí mais informações a respeito desse caso da cidade de Camusim, que está repercutindo nacionalmente. O policial militar foi preso em flagrante, foi conduzido para o presídio militar em Fortaleza e se encontra à disposição da justiça. Nós vamos acompanhar, portanto, esse caso e, quando surgir informações novas quando da conclusão do inquérito policial ok e aí a gente não sabe a, a gente não sabe dizer no momento a gente não tem informações para ser preciso a gente não tem informação ok? se realmente esse auto de prisão é em flagrante é, o, no relatório do delegado o que o delegado vai relatar para o poder judiciário se vai colocar um homicídio qualificado, enfim, eu creio que seja, tá certo? A pena para quem comete esse tipo de crime vai de 10 a 30 anos de prisão, segundo o Código Penal Brasileiro. São 20 horas, 8 minutos, você está acompanhando o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Ligue aqui para o nosso programa, faça a sua reclamação, faça a sua denúncia, o espaço está aberto. Para você. São 20 horas 8 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação: Olivando Alves. Bom, são 20 horas 8 minutos. Tentaram me matar. Foi o depoimento do deputado estadual André Fernandes nas redes sociais hoje. Pela manhã. Ele sofreu, segundo ele, o deputado André Fernandes, uma tentativa de homicídio. Coloca em tela cheia, produção, o caso aí do André Fernandes, deputado estadual. Ele sofreu uma tentativa de homicídio. Abre a tela, coloca em tela cheia para você que está acompanhando aqui o Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Ele disse o seguinte. Acabei de sofrer uma tentativa de homicídio. Uma motocicleta nos acompanhou e efetuou aproximadamente sete disparos no meu veículo. Um dos tiros atingiu o pneu, mas andamos vários quilômetros mesmo com o pneu furado. Foi uma fuga intensa. Meu carro é blindado. Graças a Deus, ninguém se feriu, disse o deputado. Registrei o um boletim na delegacia de Iguatu. Meu assessor, que estava comigo, está assustado. Minha família está com medo. O governador continua negando o meu direito de ter seguranças, mesmo com as inúmeras ameaças que venho recebendo. Esse, portanto, foi o depoimento do deputado André Fernandes da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, que segundo ele sofreu uma tentativa de homicídio quando ocupava o seu veículo na companhia do seu assessor. Esse caso aconteceu na noite de ontem. São 20 horas, 10 minutos. Você está acompanhando o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação Olivando Alves. Bom, são 20 horas, 11 minutos. Na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para você que está acompanhando aí o nosso trabalho nas nossas plataformas digitais. Você pode estar tá ligando para o nosso telefone de contato que é o 981 26 1011. Está passando? Coloca aí produção passando aí no seu vídeo. Mande a sua reclamação, mande a sua denúncia. Ajude aqui o Sobral na mídia. 981 26 1011. Gostaria também que você compartilhasse o nosso programa. Você seguisse as nossas redes sociais, ok? A gente agradece pelo carinho da a audiência. A informação agora vem da cidade de Santana do Acaraú, na região norte do estado do Ceará. Gente, uma mulher foi assassinada a bala dentro de sua casa. Vamos colocar, portanto, a imagem dessa mulher que foi executada no decorrer da madrugada desta segunda-feira, lá no município de Santana do Acaraú. Uma mulher identificada por Ana Maria. Teve sua residência invadida por elementos desconhecidos e acabou sendo morta com vários tiros de revólver. Após o crime, os autores fugiram e não foram identificados. A polícia militar foi acionada para o local e as providências foram adotadas. A perícia forense foi acionada e os motivos não foram revelados até o presente momento. Portanto, tá aí, meus amigos, mais uma mulher assassinada lá no município de Santana do Acaraú, na região norte é, do estado do Ceará. Portanto, tá aí a informação. Nós tivemos ainda produção um agricultor que morreu em consequência de um acidente de trânsito, né? Deixa que eu coloco aqui a matéria. O acidente de trânsito aconteceu ontem na rodovia que liga o município de Senador Sá, entre Senador Sá e o município de Massapê. Deixa eu pegar aqui, portanto, aqui essa informação. Ok, você que está acompanhando. Pronto. O acidente de trânsito aconteceu na CE 362. O agricultor Raimundo Carlos Lima Ferreira, 46 anos de idade, ele morreu na noite desta segunda-feira, dia 7, na CE 362. E dois, entre Massapê e Senado Sá. O acidente aconteceu lá na localidade de Cacimbinha. A vítima tentava atravessar a pista de rolamento quando foi colhida por um carro de passeio. O motorista atropelador não parou o seu veículo para socorrer esse cidadão que infelizmente teve morte imediata. Portanto, está aí a informação de um acidente que aconteceu. Fatal na CE 362. E para finalizar o programa Sobral na mídia de hoje, um achado de cadáver foi registrado na noite de ontem na rua Ferroviária no bairro do Sumaré, aqui na cidade de Sobral. Segundo informações, um homem identificado como Ayrton Celestiano Arruda foi encontrado morto na rua Ferroviária no bairro Dom José, aqui na cidade de Sobral. O corpo da vítima estava dentro de uma residência. A polícia não passou nenhuma informação se o corpo apresentava sinais de violência. O rabecão e a perícia foram acionados, o corpo foi levado para o Instituto Médico Legal, examinado e liberado para sepultamento. A polícia civil vai investigar esse. Achado de cadáver. São 20 horas, 15 minutos, na cidade de Sobral. Muito obrigado, você, pelo carinho da audiência. Você que acompanha o nosso programa Sobral na mídia, a gente agradece pelo carinho da audiência. Muito obrigado. Estamos diariamente, de segunda a sexta-feira, levando as notícias de Sobral para o Ceará, para o Brasil e para o mundo. É final de programa. A gente volta amanhã, quarta-feira, a partir das 19 horas. Um abraço, boa noite, fiquem todos na paz de Deus.